mas que calor. Atravessamos o deserto de Saara, o sol estava quente, queimou a nossa cara. Que calor, que calor, São Jorge Magalhães. São Jorge Magalhães, essa música aí você deve ter dançado muito no Clube dos Operários, no Clube dos Bons, né? Aí você arrochou demais. Eu dancei essa música no CTC, quando tinha carnaval do CTC. Não, mas você arrochou demais. É. Aí você foi, você buscou lá no fundo do baú. Hoje eu mais o Edilson aqui fizemos um... Estamos lembrando dos nossos tempos, São Jorge. Aí eu lembro até da música da Casa da Banha, São Jorge Magalhães. Das Casas da Banha? É, da Casa Pernambucana. Nossa. E dos cobertores Paraíba. Que isso, você lembra dos cobertores Paraíba? Nossa, mãe. Tá na hora de dormir, não espere mamãe mandar. Um bom sono pra você e um alegre despertar. Ha! Então. Tá, muito bem. Sou Jorge Magalhães. Agora só falta você colocar aquele meninozinho lá rindo, caindo pra trás. Não, rindo na nossa cara aqui. Aí sabe? Não, aí é. Não. São Jorge Magalhães, esse programa de hoje está muito bom, sabe por quê? Nós vamos falar do Natal Solidário que os comerciantes do bairro Santa Cruz estão fazendo em prol do asilo Monsenhor Rocha. É do Lar dos Idosos, Monsenhor Rocha, né? Que está precisando, está passando pela perrengue. Eu vou falar também nesse programa. Tem uma matéria sensacional que a minha amiga Rose fez com os cadeirantes de Caratinga, né? As pessoas que necessitam andar pelas nossas calçadas, empurrando as suas cadeiras de roda, né? É um absurdo que Caratinga conta. Aliás, não é Caratinga, é no Brasil inteiro a falta de respeito com as pessoas portadoras de necessidades especiais. É uma vergonha esse país não ter um pingo de consciência, um pingo de consideração com esse pessoal, que já está sofrendo, que está necessitando de coisas boas e aí não acontece. Sou Jorge Magalhães, eu também vou comentar no Boteco, eu e você, vários assuntos, entre eles... Vem aí mais aumento da conta de luz, São Jorge Magalhães. Você pensou que estava livre? Não está não, São Jorge Magalhães. Está aí mais aumento da conta de luz para você e para mim, para todo mundo. Tá, São Jorge Magalhães? Porque o governo do estado está mandando lá um projeto de lei para aumentar o ICMS sobre a conta de luz, sobre shampoo, sabonete, bebida, cigarro. Cigarro até pode aumentar, mesmo não tem problema não, e bebida também não tem problema não. Agora, conta de luz, né? As coisas que deixam a gente cheirosinho, né, São Jorge? Não pode, não. Tem também, São Jorge Magalhães, a prisão, tá? De um pessoal aí que estava fazendo de uma de droga, como é que chama? Laboratório, né? E também foram encontrados um monte de droga escondida, né? No chão. São Jorge Magalhães. E tem também, São Jorge Magalhães, uma matéria super legal, tá? Que eu vou mostrar no programa, porque eu quero comentar aí, já comentei hoje no Rádio Semana, e vou comentar aqui no programa, que é a municipalização do trânsito. Nós dois vamos comentar, que eu tenho certeza que você tem a mesma visão do Carraro, porque eu te conheço há mais de 40 anos, e sei que você pensa mais ou menos igual ao Carraro. Por isso é que nós fazemos a dobradinha marmita e marmota, tá certo? Muito bem, São Jorge Magalhães! Vou começar falando desse problema, né, que tanto as pessoas reclamam em Caratinga, né, que as pessoas portadoras de necessidades especiais reclamam, que é a questão das calçadas e das rampas, né, para que elas possam trafegar com segurança, com conforto e comodidade. Põe na tela! Andar pelas calçadas de Caratinga não é uma tarefa simples. O fato de que elas são desniveladas na maioria das vezes se torna uma armadilha disfarçada. Agora, imagine a dificuldade de um cadeirante. Existem as rampas, mas o que muitos não sabem é que a rampa de acesso deve ter a faixa de pedestres na sua continuação. Gabriela, você sabia que mesmo com a rampa para deficientes físicos, era necessário a faixa de pedestres para atravessar a rua ou não? Não, na verdade eu tinha essa dúvida mesmo, eu não sabia. Acaba deixando isso meio confuso para a gente, porque toda vez que a gente acha que tem uma rampa, tanto de um lado quanto da outra, a gente acha que pode estar atravessando, fazendo a travessia. Então, essa dúvida eu tinha mesmo, eu não sabia que necessitava da faixa para a gente estar atravessando. Além da ausência das faixas de pedestres próximos à rampa, você tem dificuldade também nas calçadas? Demais, porque a maioria das rampas que o pessoal está fazendo está invadindo as calçadas, outras as calçadas estão muito tombadas. Então, para quem as pessoas que estão andando,
né, que não tem a mobilidade reduzida, não percebem, mas a gente que está na situação de uma cadeira de roda, usa muleta, até mesmo a pessoa que tem o carrinho de bebê percebe que fica curvado, a gente utiliza bastante um braço só, dependendo da pessoa, se tiver uma dificuldade maior, acaba tombando. Tá ruim mesmo, tomba pra rua, se você não tiver cuidado, você pode até cair. Porque por mais que eu queira ter a minha autonomia, eu não tenho. Porque se eu sair de um ponto, pra mim chegar no outro, eu tenho, é muito obstáculo, é muito desafio pra me passar, eu tenho que estar pedindo ajuda pras pessoas, então é muito complicado. O presidente da Associação dos Deficientes Físicos de Caratinga, Genadir João, falou do que é necessário para garantir a acessibilidade aos cadeirantes, principalmente na área central da cidade. Genadira, Gabriela não sabia da necessidade da faixa de pedestres próximas às rampas de acesso a cadeirantes. Como é que é isso para você? Na verdade, assim, o que acontece, né? O cidadão, na hora dele atravessar uma rua, ele deve, né, procurar sempre poder fazer a travessia onde tem faixas de pedestres. Nós procuramos estar fazendo em Caratinga as rampas em todas as faixas de pedestre, no que nós chamamos de área central da cidade. Mas o que acontece? Houve muitos, lá, né, há anos atrás, alguns locais que havia a rampa e que havia a faixa de pedestre, e essa faixa foi tirada. Então, como a faixa foi tirada, e eles não removeram a rampa. E aí dá um entender para as pessoas que aquela rampa é para travessia. Mas, na verdade, essa rampa, gente, ela foi esquecida, né? Até o próprio município deveria estar, né, corrigindo elas para evitar que as pessoas estejam, né, achando que está atravessando em local seguro, e não é nem um pouquinho seguro você usar uma rampa fora das faixas de pedestres. O que você espera que seja feito por meio do município? O município, né, eu não espero, porque o município precisa fazer realmente. A gente sabe que a situação, né, não é boa financeira, mas precisa urgentemente estar tomando providência, né, tanto em relação a isto, a essas rampas irregulares que ainda tem na nossa cidade, como nas nossas calçadas, né, de muitas irregularidades que temos aí para poder estar mostrando. Muito bem, Sr. Jorge Magalhães. Quero parabenizar aqui a Rose por essa matéria importantíssima. Porque o que mais se vê, o que mais se ouve nesse país é um desrespeito total com os portadores de necessidades especiais. Jorginho, as pessoas mais velhas que precisam trafegar pelos passeios públicos de Caratinga têm extrema dificuldade, porque em Caratinga dizem que tinha um plano diretor, dizem que tinha iam fazer a melhoria das calçadas públicas de Caratinga, né, do passeio público. Fizeram aí, na época do Hernani, colocaram uns ladrilhos aí. Como é ladrilho, né, que chama aquilo? Ladrilho mesmo. E melhorou um pouco. Mas só que Caratinga, a coisa aqui é tão desorganizada, tão avacalhada, e parece que Caratinga entra prefeito, sai prefeito, ninguém tem a coragem, né, de tomar as decisões que precisa tomada. Eu vou dizer mais, não tem o saco roxo de tomar as decisões que precisa tomada. Comerciante do Caratinga, seu Jorge Magalhães, eles fazem o que querem com o passeio público. Tem que ser retinho para todo mundo andar aqui, porque eles acham que eles têm que beneficiar só eles. Eles acham que não trafegam por esse passeio pessoas idosas, cadeirantes, né? Pessoas com necessidades especiais, pessoas com bengala. Primeiro que as calçadas de Caratinga é um queijo suíço, que falta ladrilho aqui, falta ali, é uma bagunça. As pessoas tropeçam, como diz no nosso tempo, trupica, né, Sr. Jorge Magalhães? E não acontece nada. O comerciante vem, Sr. Jorge Magalhães, como tem aqui perto da rodoviária, da antiga rodoviária, como tem aí na Olegário Maciel, você tu vem, Jorginho, o passeio vem reto. Com pouco ele faz não sei o porquê, onde a ideia de jirico que eles fazem uma rampa. Deve ser para a pessoa subir na rampa e cair dentro da loja deles. Só pode. Ou dentro da farmácia, ou dentro do bar. Não é possível que Caratinga. E aí, o pessoal que deveria cuidar, né, do código de postura do município, não vão lá encher o saco dos comerciantes, não. Normalmente fazem essas obras no final de semana, que já não é para ser fiscalizada. E eles não têm a coragem de chegar na segunda-feira e mandar desmanchar. Porque quem pode modificar o passeio público é só a prefeitura. E o comerciante de Caratinga faz o que quer. Aliás, nessa cidade todo mundo faz o que quer. Porque isso aqui é uma verdadeira bagunça. Até o dia que entrou um prefeito e fala assim, ó, calçada, Sr. Jorge Magalhães.
Tem hora que você vai na calçada, o passeio público é tão curto, é tão estreito, que você põe um poste em cima do passeio, você tem que passar no meio da rua, porque você não dá para você passar entre o poste e a parede. Tem pessoas aqui, igual eu já vi ali na rua do colégio estadual, o sujeito vem o passeio, com pouco ele põe um muro no meio da rua. Se você for na rua do Tom Maninho, as pessoas invadem o passeio público para ganhar espaço para... É o sabidão. É o gesto do Caratinga, que gosta de levar vantagem em tudo. É. E eu estou falando, não estou com medo de falar, não. Porque eu sei que tem um monte fazendo essa besteira. E não tem ninguém para fiscalizar. Agora, quando o empresário vai lá fazer um empreendimento, que está lá fazendo dentro das normas, fazendo calçamento, fazendo rede de esgoto, rede fluvial, iluminação pública, telefone, aí eles mandam o fiscal encher o saco do cara. Porque lá, né, eles querem arrumar alguma coisa em cima do empresário que já está sacrificado, que tem que pagar isso, pagar aquilo. Mas agora o comerciante faz o que quiser no passeio público de Caratinga. E ninguém tem a coragem de tomar uma decisão. Né? Porque, igual vocês viram na matéria, está aí o presidente da associação. Deixa eu ver como é que chama a associação, seu Jorge Magalhães. É, Genadir, né? Então é o seguinte, o Genadir está aí reclamando. Tá? Tem as faixas, Josinho, as faixas de pedestre, que tem que ser feito também onde tem as rampas, né? E as rampas foram bem feitas, ajudou, mas as calçadas às vezes tem um declive, o aclive ou o declive, né? Aí a rampa fica, o cadeirante tem dificuldade para subir com a cadeira no calçado. Tal é a desorganização, né, dos passeios públicos de Caratinga. Cada um faz o que quer. E a Prefeitura de Caratinga, através do seu Departamento de Obras Públicas e de postura, do Código de Postura, não fazem nada. Parece que tem medo de ir lá fazer. E você pode prestar atenção, seu Jorge Magalhães. Muitas dessas obras são feitas no final de semana, em feriado, porque aí não tem a fiscalização. E não tem coragem depois de ir lá falar, você fez errado, desmancha. Depois que está feito, fica feito. Tem uma farmácia aqui na rua Miguel de Castro aqui, o cara chegou ao absurdo de fazer uma rampa, que até a gente que não tem problema, graças a Deus, de locomoção, a gente tem problema para passar no negócio. Tanto que é sacanagem que eles fazem com o pedestre. E olha, vocês hoje podem ser jovens, um dia vocês podem ser velhos. Se vocês tiverem a sorte, né? Tiverem a sorte, porque no mundo de hoje tem que ter sorte para chegar a uma idade mais antiga, né, seu Jamal? Igual nós dois, né? Tem que ter sorte, não tem? E muita. Então, porque hoje tem tanta bagunça nesse mundo que você não sabe nem se você vai chegar em casa depois que você sai de serviço. Então, ó, parabéns a Rose, parabéns à associação aí dos cadeirantes, né, do deficiente físico aí, que tá, mostrou essa matéria, as dificuldades que esse pessoal tem, tá, para se locomover nas ruas de Caratinga, nas ruas e nos passeios. E dá um jeito de pintar, agora vai ter, no final do programa vou falar sobre a municipalização de trânsito. Vai ser uma boa oportunidade de vocês, agora que vai ter a ticha toda para o município, né, poder atender a esse segmento tão importante da nossa sociedade, que está clamando por melhorias e por benefícios. Né, seu Jorge Magalhães? Perfeito, patrão. Pode falar mais alguma coisa, seu Jorge Magalhães? Não, você falou tudo. Não falei tudo. Tem alguma coisa que você sabe falar. Alguma coisa, seu Jorge Magalhães, você fala. Carrado, você está com medo de falar? A verdade é o seguinte, qualquer cidade, ela tem que ter, né, planejamento, ela tem que ter ordens e tem que ter disciplina. Para existir uma disciplina, né, tem que existir uma fiscalização. Então, se tiver uma fiscalização e campanhas educativas, fatos dessa natureza vai diminuir bastante. Agora, nós, cada um de nós, como cidadãos também, vamos fazer a nossa parte. Os comerciantes, poxa, não pode fazer. Você citou alguns dois exemplos aí, mas está cheio pela cidade. As você rampas coloca que banca se fazem. Põe banca em cima de calçada. Eles acham que está fazendo a maior vantagem, usando lá o passeio público para colocar mostruário. Vocês estão tomando prejuízo que as pessoas batem a perna lá, saem xingando vocês de quanto é nome. É desse jeito. Eu estou falando mentira? É, patrão, é isso mesmo. Sr. Jorge Magalhães, existe uma lei de acessibilidade que não é cumprida nem aqui, nem ali, nem lá, nem acolá, lugar nenhum do Brasil. Se você pegar São Paulo, que é a maior cidade do Brasil, tem a mesma reclamação. Se for no Rio de Janeiro, tem, em São Paulo, Belo Horizonte, Valadares, qualquer cidade, grande, menor, super cidade, todas têm o mesmo problema. Parece que as pessoas acham, porque as pessoas são cadeirantes ou têm algum problema físico, elas não precisam
de ter conforto, de ter acesso com mais tranquilidade de atravessar uma rua, de subir numa rampa. Eles acham que não precisa, não. Que a pessoa, porque é um deficiente, ela pode ficar abandonada. Olha, o mundo dá muita volta, como diz a minha mãe. Cuidado, hoje você pode até não estar olhando para isso, mas amanhã você pode precisar disso também, a gente não sabe nada da vida. Então, ó, pessoal da prefeitura, vamos já fiscalizar isso aí, porque senão eu vou meter o cacete aqui no programa, aí não adianta falar, ah, você não pode falar, posso, sim, por mega, você está levando, tá certo? E tem uns cobradores aí que vêm meu saco, mas também, né, também tem que ter um pouquinho de paciência, né, senhor Namorado? Daqui a pouco a gente volta.